Me leve para casa, estou bêbado. Olha o bebê do bar. É, eu ouvi dizer que ela nasceu em um bar. Você pode jogar os braços pro alto. Você pode se irritar e dizer que não tem nada. Você pode estagnar. Caipira. Que maravilha, olha só. Esse aqui é meu. Esse aqui eu não sei. Acho que é do seu tio. Fofo. E aí, você tá bem? Oh, uma pistola para uma pistoleira? Mule. Tudo bem. Esses drinks não se bebem sozinhos. Isso é uma festa. Vamos, gente, mais um. Nada não. Lúlia, tá condenada. Sabia? Olha só, olha pra ele. Você sabe por que continua perdendo? Porque você é um fracassado imbecil. Lully, entra no carro. Lully! Anda, vai, entra no carro. Lully, não! Vamos. Não, você não vai matar minha filha. Não no aniversário dela, mas que droga. Eu não vou larga fazer nada filha. Com ela, Tami. Eu só quero... Ele não sabe mostrar afeto. Me desculpa, filha. Vem. Eu não devia ter me casado Mamãe. Com ele. Eu não devia ter me casado. Me perdoa. Anda, me perdoa. Vamos. Me perdoa. Meu desculpa, Deus. Filha. Filha, é minha culpa. A culpa é toda minha. O que está acontecendo aqui? Vem cá. Vem, Tami. Vem, Lully. Vou te levar para casa. Meu Deus. Foi mal aí, amigo. Isso não é da sua conta! Cala a boca, Tami. Desculpa, tá? Que droga, Rick. Que bela picape, hein? É, é. Ray. Agora eu sei o que você está pensando. Ele deu 6 tiros? Ou 5? Pergunte a você mesmo. Eu tenho sorte? Ué. E você liga? Pá, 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 pá. Ah.
Para aí. Tudo bem. Senta. Uma menininha com uma arma dessas? Não é uma arma, é uma 45. Smith e Wesson. Dá o meu cartão para sua mãe e avisa que eu estive aqui, tá bom? Quem é o senhor? Me desculpe, me desculpe. Eu deveria ter me apresentado. Eu sou Luxfeld, sou corretor. Corretor? É, trabalho com terras, propriedades, coisas assim. E aí, Luxfeld? Você sempre invade a casa das pessoas às 8 da manhã? Não. A porta estava aberta, meio aberta, e não tinha campainha, então... Você me acha bonita? Como é? Tipo, se você me visse na rua, sei lá, você ia querer me beijar? Eu não. Acho que não deveria. Não, eu não... Como assim? Eu não. Lully, mas o que é que foi? Oh, Sr. Feld, o senhor aqui às 7 horas da manhã? Na verdade, são 8, senhora Cutter. Lully, filha, você está ridícula com essa arma. Não é uma arma, é uma 45. Abaixa ela. Smith & Wesson. É uma Smith & Wesson, 45. Você tem medo do escuro? O que está insinuando? Bom, eu quero dizer, a senhora sabe que as florestas podem ser escuras. Ah, entende o que eu quero dizer? Eu posso... Aqui está. É um Cadillac. Você comprou esse carrão só vendendo casas? É, mais ou menos. Eu trabalho bastante, sabe? Está pronta? Então vamos? É. Vamos, acelera. Onde ela está? Sua mãe? Ela saiu. Com quem? Alguém. Alguém quem? Um cara aí. Um cara num carro bonito. O nome dele é Lux. Ah, minha nossa. É engraçado você nessa luz. Está igualzinha sua mãe quando eu a conheci. Ela era loira e linda. Deixa eu te pedir uma coisa. Continue doce. Sabia que eu tinha um irmãozinho? Minha mãe tinha um vestido azul bebê, que era até um pouco curto. Mas meu pai gostava dela naquele vestido. E tem mais uma coisa. Ela parecia ter engolido uma bola de basquete. E mesmo eu já tendo 7 anos, ainda não entendia por que a mamãe engoliu aquela bola. Ou como ela fez o meu irmãozinho. Bom, eu não consegui segurar o sorriso quando eu vi meu pai entrar pela porta. E nós tivemos um domingo, com todos vindo nos visitar, trazendo presentes e bercinhos. Era como se todos os "Oi, como está?" ou "Olá, florzinha?" era um sinal de que tudo estava diferente e estávamos na direção certa.
Dessa vez, todos em volta da mamãe. Felizes e orgulhosos. E ela naquele vestido azul bebê onde tudo começou. Não sente a brisa que vem do metrô? Não é deliciosa? Me ajude, Obi-Wan Kenobi. É a última esperança. Eu sou grande. As fotos é que são pequenas. Vida! Amor! Sorte! Las Vegas! Grandes jogadores. Muito dinheiro. Lindas garotas. Venha para Las Vegas. O parque de diversão americano. Venha se divertir com a gente. Ele é um porco mesmo, né? Las Vegas, pró, as pessoas ricas, casar com um velho rico, ser como a garota de Remington Steele. Contras, posso morrer. Diga que não é seu, viu? Você não tem direito, viu? Bom, agora, peregrino, parece que você tem que fazer uma escolha. Você deve ser um daqueles de preto ou um daqueles de branco. Pense rápido, peregrino. Até mais, imbecis. Para onde está indo? Las Vegas. Não é nova demais e talvez um pouco inocente para viajar para Las Vegas sozinha? Não. Mas e o senhor? Para onde está indo? O senhor está no céu. Eu sou Ed. Ed? Quer dizer que você é uma fugitiva? Não. Meu pai me deixou. Sério? É, e aí a minha mãe morreu e eu fui criada por freiras que me abandonaram. Agora eu tô sozinha e com medo nessa estrada. Como é que é o seu pai? Talvez eu tenha visto ele. Você? Ai, meu Deus do céu. Eu tô querendo entender o que, que você tá tentando fazer. Você vai ficar sentado aí rindo o dia todo ou vai me deixar entrar? Não fica aí parada. Pode entrar se você quiser. Do
duas pessoas indo pro oeste. Elas devem se ajudar, né? Anda logo, eu não tenho o dia todo. Eu posso te perguntar uma coisa? Manda. O que houve com a sua perna? Eu preparava touros pro rodeio. Eu comecei só como um vaqueiro, mas trabalhar num rancho matando cavalos não era minha, não. Tá com fome? A gente podia comprar um Reuben. Já comeu um? Ah, não. Devia comer. Dizem que é o sanduíche das celebridades. Você podia se tornar uma. Acho que concordamos que você não seria a celebridade dos sanduíches. Se importa de não olhar para cá por um minuto? Acho que não combina. O quê? Só combinaria se fosse uma prostituta. Ah, agora eu sou uma prostituta? Não, você apela demais, só isso. Como é que é? Eu disse que você apela demais e tem uma boca muito grande. Do tipo grande mesmo ou você acha que eu falo demais? Os dois. Você nem sabe do que tá falando. Seu coxo. Olha só, escuta aqui. Se algum dia você me chamar disso de novo, eu vou ter que te jogar por essa janela e depois eu vou passar por cima de você, entendido? Vamos lá, diz. Diz. Diz a palavra. Me deixa sair. A porta tá bem aí, é só você sair. Coxo. All the time will come up. When the winds will stop and the breeze will be cease to be breathing, like the stillness in the wind before the hurricane begins, the hour that the ship comes in, and the sea will split and the ships will hit, and the sands on the shoreline will be shaking, and the tide will sound and the waves will pound, and the morning we'll be breaking. Mas o que que é isso? Meu Deus! Você fez xixi em mim! Ai, meu Deus, garota! Alguém pode ter um ataque cardíaco com um susto desses. O quê? Mas, espera aí. Como você consegue fazer xixi em pé? Não precisa agachar um pouquinho? Eu sempre agacho. Não se você for esperta. Só precisa ir na direção do vento, colocar o seu pé para trás e atirar. Vai me dizer o que faz aqui ou não? Arranjei uma briga. Ah, namorado? Ah, não. Foi só um cara aí que se apaixonou por mim. É sério? É.
Ele começou a surtar e eu olhei bem nos olhos dele e disse: me deixa sair. Sabe como é? Ele tentou me fazer...